Salve, salve galera, Rise Game trazendo mais um vídeo pra vocês. Eu já ia dar início à live, iria estar mostrando o caminhãozinho Volvo aqui, né galera? Esse é o Volvo do Salt Games aí, com as skins lá do Jean Oliveira. Eu ia já abrir a live rodando com ele, beleza? Mas o que é que a gente vai fazer? Eu vou gravar o vídeo aqui rapidão, já vou postar o vídeo e em seguida a gente abre a live, tranquilo? Porque eu gosto de fazer o vídeo porque fica melhor explicado aí. Então vamos lá, configuração do Volvo, hein? Cabine alta, cabine baixa, chassi, ele tem 4x2, 4x2 original, 6x2 baixo, 6x2 originais, original, 6x4 baixo, 6x4 original, 8x2, 8x2 original, 8x4 baixo e 8x4 original. Eu vou deixar ele no 6x4 baixo, beleza? Motores 380 a 520 cavalos, transmissões de 12 velocidades, 14 e 12 mais 2 e 14 com retarder e 12 mais 2 com retarder. Interior padrão, né? Interior baixo, né, no caso aqui, né? Interior padrão baixo. Top, cara. Diferenciado, né? Achei legal aí as texturas desse interior aqui, velho. Ficou show. Agora, não, vamos deixar as skins para depois, vamos nos opcionais. Vamos lá então. Aqui você tem a logo ali, né, do Volvo cromado e preto. Aqui você vai ter FH cromado e preto. Aqui nós temos a moldura preta e cromada, vou deixar preto ali e tal. Aqui a grade baixa, você pode colocar ela preta com brilho, preto fosco e pintável. Vou deixar preto fosco, mano. Aqui vai ser o quê? Placas, aquelas placas de segurança, né, de identificação. Adesivos, né? Aqui, beleza. Retrovisor. Aqui é aquela opção de sem retrovisor que tem também pra galera aí que tem PC fraco. Para-brisa. Começar lá de cima. Tem o para-brisa 1, 2. São várias opções aí, né? De para-brisa. Cadê aquele escuraço, mano? Vamos deixar isso aqui. Aqui é a buzina. Tem alguns opcionais de buzina aqui. Vamos deixar a primeira. Aqui é o clima, né? Os opcionais aqui, deixar esse preto com brilho. Aqui vai ter outro opcional de buzina. Aqui vai ser o aerofólio, defletor lateral e defletor com detalhe. Aquela borda preta ali, né? Vamos deixar esse. Aqui é o que? Deixa eu ver. Emblema. Ah, o emblema ali, né? Para combinar lá com a motorização do caminhão. Vamos deixar 520, porque eu vou deixar o motor mais potente, né, cara? Deixar o motor de 520 ali, beleza, ficou show. Aqui, deixa eu ver, para lama com brilho preto e pintável, vamos deixar ele preto fosco para combinar com a grade. Escape, a ponteira tem tem várias opções aí, ó. Tem um direto. Deixar esse. O tanque, tem o tanque quadrado, redondo com cinta cromada, redondo com cinta pintável, redondo com cinta preta, personalizado direito, personalizado esquerdo. Ó, Red Bull ficou show, hein? Vou deixar aqui da Red Bull. Aqui vai ser o que? O corote branco e preto. Vou deixar branco. Rodoar, para quem gosta aí, ó, ficou show, hein? Vamos ver o que é aqui. Paralama, opcional de paralama aí, ó. Vou deixar esse aqui, mano. Esse aqui ficou top. Aqui vai ser o outro rodoar, né? Você pode colocar, vamos deixar ali o rodoar ali de bobs. Aqui nós temos o que? A escada, né? Antena. A antena aí é o PX realista, top. Aqui é o que? Deixa eu ver, chapa. Antenas eu já coloquei, deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Ah, lameiro, né, cara? Lameirão, suporte longo aqui, né? Lameiro longo, com certeza. Tem o lameiro preto, deixa isso aqui, velho. Você esqueci de alguma coisa. Vamos, deixa eu ver o que é isso aqui. Ah, tá, o retrovisor aqui, né? Top, deixa eu ver isso aqui. Pintável, preto e com brilho. Vamos deixar ele com brilho aqui. Ok.
Ok. Agora vamos colocar aqui no teto alto para a gente ver. Aqui no teto alto vai ter outros opcionais. Por exemplo, vamos lá então. Globetrotter XL. Tem um Globetrotter diferenciado ali, achei top. O modelo 7. Edição 80 anos. Show, hein, mano. Ficou da hora esse aqui, velho. Curti. Vamos, cadê aquele diferenciado? Vamos deixar esse. Aí a gente vai ter que mudar aqui e colocar o aerofólio, né, cara? Porque aí já muda, né? Porque a cabine do caminhão tá diferenciada ali. Então a gente vai mudar o interclima aqui. Cadê o que eu tinha colocado? Que era esse. Beleza. Ficou certinho. Agora vamos nas pinturas, cara. Agora o negócio vai ficar embrasado. Então vamos lá, hein? Detalhes aí, né? Skins do Jean Oliveira, usa alguns adesivos do Yuri Veranek. Então vamos lá. ALP Transportes, Autoescola, top demais. Camilo dos Santos, aí começa a brincadeira, mano. Volvo 80 anos, 1927-2007. Aí você pode completar ali com letreira ali, né? 80 anos 2, Expresso Jundiaí. Aí começa as grafitadas marota, mano. Detalhe, elas são pintáveis, cara. Olha lá, velho. Mano, ficou show demais isso aqui, velho. Você tá doido. Jean Oliveira, meu filho, você tá louco, miserável. Vocês Soul Gamer, vocês estão querendo acabar com o coração da gente. Grafitada 10, grafitada 11, 12, 13, 14, 15, 16. Mano, que top que ficou isso aqui, velho. Você tá doido, mano. Olha isso. O cara manja nas skins, hein? Você tá doido. Olha aqui, mano. Você viaja, hein, mano. Quando eu crescer, hein? Quando eu crescer, Jean, eu vou ficar igual você, hein, mano. Na moral, hein? Quando eu crescer, eu quero ser igual você nas skins, mano. Olha essa aqui, velho. Que show, ó. Tudo pintável, hein, galera. Você pode pintar aí o caminhão aí, ó. Olha lá, velho. Verdão. Ah, que top. Você tá doido. Aí tem daí por transporte Ipiranga, Ouro Verde, Apatros, Santa Clara, Texaco, Herculano, Coach, Translovato, Tassi, Jolivan, Primor e as cores personalizadas aí. Galera, é o seguinte, esse Volvo, ele vai fazer o conjunto lá também com o pack de reboques do Soul Game, né? Porque lá tem as skins das empresas. E as grafitadas, mano, dá pra você fazer. Cara, isso aqui numa cegonha, mano, fica muito foda, velho. Você tá doido. Isso aqui numa cegonheira fica show demais, velho. Nossa, Deus, tá doido. Olha, que top, mano. Agora eu fiquei na dúvida, velho. Qual que eu coloco, velho? Eu vi uma verde, mano. Uma verde aqui, cara. Será que só tinha aquela ali verde? Não, acho que tem uma verde. Aqui, mano. Essa aqui ficou embrasada, hein? Essa ficou indecente, mano. Vou deixar isso aqui, velho. Essa aqui que nós vamos rodar na live hoje. Aí nós vamos colocar aqui a rodinha, né? Vamos pôr uma Speedlineson. Cadê as minhas rodinhas Speedlineson? Preta, vamos colocar um pneu aqui também, né, no estilo, um pretinho estralando. Vamos colocar as porcas, aquelas porcas marota. Cadê as porcas marota? É, ué. Packs de roda também na descrição do vídeo, hein, galera. Aqui atrás vocês sabem, né, mano, a gente já qualifica com a roda preta, né, é, ué. Já lança um pneu pretinho estralando aqui também. Top demais, a gente já pinta esse cubo aqui de preto também pra ficar top. Mano, e tá aí, velho. Olha isso, cara. Você tá doido, hein? Chave ou não está chavoso, mano? Daqui a pouco eu vou mostrar lá dentro do jogo como que vai ficar. E é nóis. Rise Gamer, valeu mais uma vez. Daqui a pouco a gente abre a nossa live e a gente vai rodar com essa máquina aí, mano. Beleza? Rise Gamer, tamo junto. Valeu, fui. We're coming.